Muito boa noite. Entrando no ar, o meu, o seu, o nosso Jornal de Alfenas pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. São 20 horas na cidade de Alfenas, aqui no sul de Minas, a cidade dos lagos. Meu carinho, meu abraço a você que acompanha a nossa programação todos os dias pela rede social, pelo aplicativo, pela sua TV, pelo Sistema Grava de Comunicação, Rádio e TV. Meu muito obrigado, sejam bem-vindos a mais uma edição do nosso Jornal de Alfenas. Hoje, edição número 147. Vamos trazer notícias, vamos mandar alô. É o Jornal de Alfenas na TV Grava, este novo jeito de fazer televisão. Olhando para a rede social, já tem ali o Marcos Azola. Tomou a vacina hoje, Marcos? Que bacana! Já eu vou mandar um abraço especial para você e para todos que estão junto conosco nesse dia super especial. Hoje, 26 de maio. Essas são as notícias de hoje do Jornal de Alfenas. Covid-19. Instituto confirma caso de variante indiana chega em São Paulo. Tiroteio na Califórnia deixa várias pessoas mortas. Romeu Zema anuncia que conta de luz não terá reajuste pelo segundo ano consecutivo. Mulheres são fundadoras em 67% dos negócios de impacto social no Brasil. Semana da Indústria, setor está em alta. Mercado da cachaça registra queda de consumo de 23,8%. Mudanças propostas no Código de Processo Penal preocupam delegados. E ainda, vamos juntos conferir os números da Covid-19 com os boletins atualizados. E mais, o número da vacinação através do vacinômetro. Essas e outras notícias agora no Jornal de Alfenas. Muito boa noite. Já indo para a rede social, mandar alô especial para o pessoal que acompanha a nossa programação. Olá, cidade de Pedralva, na pessoa da Alda Castanho e o senhor Tomás. Tudo bem, Alda? O nosso fraterno e o nosso boa noite para vocês. Também na rede social, eu olho aqui, eu olho na tela, nós temos aí o Barbosinha Freitas e a Nadia assistindo a gente lá em São Paulo, acompanhando a nossa programação. Tudo bem, Barbosinha? O nosso boa noite para você. Boa noite, sim, mais uma vez para o Marcos Azola, ele que escreveu o que ele tomou a vacina hoje. Que legal, hein, Marcos Azola? Um alô especial para Cecília, para Clara, para Grazi Coelho, para Soraya, para o pessoal que trabalha na TV Grava, né? Está sempre empenhados em contribuir para que a gente possa levar a notícia para vocês através do nosso Jornal de Alfenas. Agora eu quero mandar um alô especial para você que assiste também pelo sistema IPTV, rádio ou TV, na sua TV ou no seu celular também. E ainda para o pessoal que está no app, no aplicativo da TV Grava. Vamos já trazer o boletim da Covid-19. Daqui a pouquinho a gente volta mandando mais alôs, mas vamos conferir juntos os números atualizados de hoje dos boletins da Covid. Cidade de Alfenas, total de casos confirmados 7.022, internados 20, recuperados 6.142, isolamento domiciliar 705, óbitos confirmados 155. Casos em investigação, 682. Casos descartados, 464. Casos encerrados, 14.125. Total de casos notificados, 22.293. Cidade de Alpinópolis. Total de casos confirmados, 1.011. Novos casos hoje, 14. Recuperados, 890. Em isolamento domiciliar, 90. Em tratamento hospitalar, 9. Óbitos, 22. Cidade de Alterosa. Total de casos confirmados, 608. Novos casos atualizados hoje, às 15h50, 5. Casos ativos, 41.
Casos recuperados, 535. Óbitos, 27. Cidade de Campo do Meio. Total de casos confirmados, 737. Novos casos, 3. Casos ativos, 50. Curados, 668. Hospitalizados, 3. Óbitos, 19. Cidade de Paraguaçu. Total de casos notificados, 3.631. Confirmados, 1.143. Positivos de hoje, 17. Óbitos confirmados, 23. Em monitoramento, 324. Internados em ala, 0. Internados em UTI, 3. Recuperados, 1.021. Cidade de Pedralva. Total de casos notificados, 943. Síndrome gripal inespecífica, 534. Casos em acompanhamento, 16. Casos confirmados, 284. Casos descartados, 109. Agora um panorama de todo o estado de Minas Gerais. Total de casos confirmados, 1.536.112. Casos em acompanhamento, 82.359. Casos recuperados, 1.414.213. Óbitos confirmados, 39.540. 20 horas e 7 minutos na cidade de Alfenas e os números estão aumentando aqui em nossa região. Pessoal, por favor, eu sempre vou repetir isso aqui, né? Eu faço por mim, você faz por você. Eu faço pela minha família, você faz pela sua família, né? Vamos manter esse distanciamento social, vá trabalhar, fazer suas compras, mas use máscara, né? Álcool em gel, tá bom? Bom, eu vou para a rede social mandar alô, mandar abraço pro pessoal que acompanha a nossa programação. É a Caiana Adriano. Oi, Caiana, tudo bem? Aqui no bairro Santos Reis. Bom, tá ali Fernando Vilela. Ô, Fernando Vilela, tudo bem? Seja bem-vindo. Escreva pra gente da onde que você nos assiste, né? Fernando Vilela, muito boa noite. Ele escreveu boa noite, pessoal. Meu boa noite também para Sueli Souza. Oi, Sueli. Boa noite para você, para sua família. A Sueli escreveu boa noite a toda a equipe e alfenense, né? Mandando um abraço para toda a nossa Alfenas, né, Sueli? Bom, o Barbosinha escreveu na rede social que hoje ele tá em Pinheiros. Eu conheço Pinheiros aí. É alta classe, hein? Você tá bem, Barbosinho? Um abraço, viu, Barbosinho? Tô brincando com você. Um abraço para você e para toda a sua família. Um alô também para a Jaciele, sempre assistindo a gente, a Jaciele Maria, né? Oi, Jaciele, tudo bem com você, com a sua família? Muito obrigado por participar conosco do Jornal de Alfenas. Todos os dias, né? Aqui na TV Grava, de segunda a sexta, nós temos esse encontro. Pessoal, eu vou para o intervalo comercial, volto rapidinho com mais informações. 30 segundos eu estou voltando e você vai marcando os amigos, aí você que está na rede social, vai avisando os amigos que está no ar o nosso Jornal de Alfenas. Eu já estou voltando. Estamos aqui no Alto Posto Tamandaré, né? Abastecendo o nosso veículo, fazendo uma troca de óleo com responsabilidade, cuidando bem do seu veículo, né? Enquanto eu vou tomar um cafezinho aqui, certo? Eles vão cuidando do meu veículo, vamos chegar. Opa, tá chegando um carro aqui, vamos ver quem tá chegando. Oh, é o Nico. Ô, oh, Nico, você aqui? Ô, Guinaldo, nós estamos aqui juntos de novo, né, Guinaldo? Aqui é o Posto Tamandaré, é o melhor posto da cidade, rapaz. Sabe que eu vou abastecer no lugar? O povo tá aqui, eu tô junto com o povo sabe o que faz. Posto Tamandaré, é o nosso posto. Estão vendo, né? Até o Nico está abastecendo o carro dele aqui. Então venha você também, Alto Posto Tamandaré. Vem com a gente.
Estamos de volta com o Jornal de Alfenas pela TV Grava. Todos os dias o nosso encontro acontecendo, né? É, eu quero mandar um alô especial aqui para Maria Conceição, ela que está assistindo a gente do Jardim Boa Esperança. Tudo bem, Maria Conceição? Um abraço para você e para sua família, tá? Que está acompanhando conosco, né? É o Jornal de Alfenas. Sempre às 20 horas de segunda a sexta, nós estamos por aqui trazendo as notícias. Pessoal, ainda falando sobre Covid-19, né? Vamos trazer aí o vacinômetro para a gente acompanhar como que está acontecendo a vacinação neste tempo de pandemia. Cidade de Alfenas, 17.451 pessoas já foram imunizadas com a primeira dose. 6.691 pessoas já tomaram também a segunda dose. Cidade de Areado, 3.338 pessoas tomaram a primeira dose. 1.365 pessoas também foram vacinadas com a segunda dose. Cidade de Pedralva, 2.930 pessoas já foram vacinadas com a primeira dose. 1.412 pessoas foram também vacinadas com a segunda dose. Cidade de Pouso Alegre. Em Pouso Alegre, 32.710 pessoas foram imunizadas com a primeira dose. 20.581 pessoas foram também imunizadas com a segunda dose. Agora nós vamos trazer aí um panorama de todo o nosso estado de Minas Gerais. Em Minas Gerais, 4.657.023 pessoas tomaram a primeira dose. 2.288.960 pessoas foram também imunizadas com a segunda. Bom, e os números da vacinação vão acontecendo também, né? A gente sabe que o governo, as empresas privadas, os estados estão todos aí mobilizados, buscando aí meios de vir, né, de vir mais vacinas. E breve todos nós estaremos vacinados, se Deus quiser, né? Bom, gente, essa semana é comemorada a Semana da Indústria. Ontem foi o Dia da Indústria, né? Esse setor que não para de crescer e que faz parte da nossa vida. Hoje, 25 de maio, é comemorado o Dia da Indústria, uma das mais importantes atividades econômicas do estado. Além da geração de empregos e divisas para Minas Gerais, o setor é responsável por nos abastecer de itens básicos no nosso dia a dia e vem mostrando cada vez mais a sua importância em meio a uma das maiores crises sanitárias registradas na história recente. Tá no café da manhã, no banho, na pasta de dente, na roupa do dia a dia, no escritório ou no home office, no almoço, no carro, no ônibus ou na bicicleta. Tá nas telas dos telefones, monitores e da televisão. E também em nossa saúde. A indústria tá em tudo que cerca o cotidiano da vida moderna, do trivial ao complexo. Em Minas Gerais, a indústria reúne mais de 1 milhão de trabalhadores preparados para produzir itens indispensáveis para a sociedade. Se formos reparar, tudo o que usamos passa pela indústria. Já pensou ficar sem um dia sem beber água? Não dá para sair de casa sem vestir roupa. Será que conseguimos ficar sem ligar a TV, o rádio ou o celular? Como abrir mão de medicamentos? E dos combustíveis? São todos esses produtos e centenas de outros fabricados pela indústria mineira, uma indústria inovadora, diversificada e pujante, geradora de empregos, riqueza e desenvolvimento. O presidente da FIENG, Flávio Roscoe, se diz confiante no cenário econômico futuro. Ele acredita que a indústria deve crescer em torno de 4% neste ano em Minas Gerais. Bom, o que seria do mundo moderno sem as indústrias, né? Bem complicado. Pessoal, eu vou para o intervalo comercial, volto rapidinho trazendo mais notícias neste dia super bacana, nesta noite super boa, porque eu tenho a tua presença aqui no Jornal de Alfenas.
Estamos de volta com o Jornal de Alfenas. Pessoal, tem bastante notícia interessante. Essa notícia que a gente vai trazer agora é do interesse de todos, né? Aqui em Minas Gerais, em especial no nosso estado de Minas, eu não tenho acompanhado, vou ver com a produção até referente aos outros estados, né? Mas o nosso governo, o governador do estado de Minas Gerais, está deixando congelado pelo segundo ano consecutivo o aumento de luz. Junto à CEMIG, não vamos ter esse aumento devido à pandemia. O governador Romeu Zema anunciou que 7 milhões de clientes residenciais da CEMIG não terão reajuste nas contas de energia elétrica. Segundo ele, a medida que irá amenizar os impactos da pandemia na vida dos mineiros só foi possível porque a Agência Nacional de Energia Elétrica acatou o pedido da CEMIG para devolver cerca de 1,5 bilhão para os clientes de sua área de concessão. Olá, pessoal. Eu estou aqui hoje com o presidente da CEMIG, o Reinaldo, e nós temos uma ótima notícia para todos os mineiros. Pelo segundo ano consecutivo, a CEMIG não irá reajustar a conta de energia dos consumidores residenciais. É uma ajuda que a empresa dá aos mineiros neste momento de pandemia, mostrando que está fazendo de tudo para amenizar o sofrimento daqueles que mais precisam. Não é isso, Reinaldo? Certamente, governador. É um prazer para nós poder anunciar reajuste zero para a tarifa de distribuição de energia elétrica para o consumidor residencial da CEMIG pelo segundo ano consecutivo, atendendo uma orientação do senhor, do Conselho de Administração e da ANEEL. É a contribuição da CEMIG para os mineiros nesse momento de pandemia, em razão da diligência da empresa em procurar proteção judicial contra a dupla incidência de impostos. Os recursos, governador, a mais à época que foram pagos, estão sendo devolvidos agora para os consumidores, dentro dos parâmetros legais aplicáveis. Aproveito também, governador, para lembrar que nós estamos parcelando os débitos dos consumidores residenciais e comerciais, com condições ainda mais especiais para aqueles clientes de mais da tarifa social, quase 1 milhão de clientes. Nós estamos oferecendo 65% de desconto nessa fatura. É isso mesmo, Reinaldo. O governo de Minas tem feito tudo o que é possível para ajudar quem mais precisa nessa hora, nesse momento tão difícil. Bom, pelo menos uma notícia bacana, né? A gente pode se preocupar um pouco em relação à energia. Bom, eu quero mandar um alô na rede social para Cecília. Oi, Cecília. Ela escreveu ali, boa noite, tudo bem, Cecília? Assistindo o Jornal de Alfenas. Olá, Clarinha. Olá, Grazi Coelho. Olá, família TV Grava. Quero mandar um alô também para o professor Johnny, né? O professor Johnny acabou as aulas agora e já pegou lá o celular, ou a TV, ou o smartphone dele e já entrou assistindo conosco. Muito boa noite, professor Johnny, tudo bem? João de Oliveira, boa noite, meu amigo. Foi o recadinho que ele deixou, né? Depois das aulas online. Bem-vindo, viu? Grande abraço e parabéns por todo o teu trabalho, viu? Um alô também para a Érica Santinelli, sempre assistindo. Boa noite, pessoal. Vamos compartilhar com os amigos. É uma divulgadora, né? Junto com a Alda Castanha, junto com os amigos, sempre divulgando, compartilhando e marcando as pessoas para que o pessoal também conheça, né? Mais pessoas conheçam o trabalho da TV Grava do Jornal de Alfenas. Vamos trazer notícia, gente? Vamos agora enaltecer, sempre enaltecendo as mulheres. O que seriam dos homens? O que seria dos homens sem as mulheres, né? Não sei se vocês sabem, mas as mulheres, né, são fundadoras de 67%, gente, de negócios de impacto no Brasil. No Brasil, a diversidade de gênero é um tema-chave para analisar o perfil sociodemográfico dos empreendedores à frente dos negócios socioambientais. Hoje, as mulheres estão presentes como fundadoras em 67% das empresas do setor, sendo que 23% das empresas mapeadas têm apenas mulheres na liderança. Esse índice revela a conquista da equidade de gênero no ecossistema, de acordo com os dados da terceira edição do Mapa de Negócios de Impacto Socioambiental, conduzido pela Pipelabo Think Tank do setor de impacto.
O levantamento realizado desde 2017 reúne análises evolutivas e desafios do setor de 1.300 empresas. Uma das coordenadoras do MAPA, Mariana Fonseca, traz mais informações. Bom, o Mapa de Negócios de Impacto 2021 veio trazer uma notícia positiva e alguns pontos também já conhecidos quando a gente fala de empreendedoras, né, de mulheres à frente de negócios de impacto. A gente mapeia desde 2015 e 2016 esses negócios de impacto no Brasil e no início a gente tinha uma expectativa de ter um número grande de mulheres à frente de negócios de impacto, porque a gente conversava muito com o terceiro setor, né? Os negócios de impacto conversam muito com as organizações sociais, que também olham para impacto positivo. E a gente achava que, como essas organizações tendem a ter mais mulheres, a gente também ia ver esse reflexo no mercado de negócios de impacto. E não era verdade ali em 2016, 2017, quando saiu o primeiro mapeamento, isso não era uma verdade. Agora, em 2021, a gente fica feliz em ver que o número de mulheres à frente de negócios de impacto se equiparou aí aos homens, o volume delas à frente de empreendimentos cresceu, o que é uma ótima notícia para o mercado, mas ainda tem um desafio. As mulheres tendem a sofrer mais para passar pela jornada de empreendedorismo, né? A maior parte dos negócios em que elas comandam ainda estão no início da jornada, ainda aprovando as suas ideias, os seus modelos de negócio, tentando parar de pé. Elas tendem a receber menos aceleração, a receber menos incubação e também menos investimento por isso. Os negócios ainda são mais jovens e mais imaturos, digamos assim, em termos de jornada, do que os negócios liderados pelos homens. Então, eu acho que aqui fica uma grande oportunidade também para quem atua no universo de empreendedorismo e para quem atua no universo de negócio de impacto, de trabalhar mais com as mulheres, apoiá-las na aceleração, falar de negócio, falar de sustentabilidade financeira, que tendem a ser os desafios desses negócios em fases iniciais. O nosso parabéns, né, às mulheres, e realmente o mundo é isso, viu, gente? É preciso buscar, isso lógico, eu estou aqui expondo a minha opinião, mas é preciso buscar sempre uma equidade entre o homem e a mulher, né, que está tudo muito desequilibrado ainda em pleno século XXI. Um abraço para a Rosângela, que participou com a gente de uma forma toda especial e exclusiva aqui para a TV Grava. Muito obrigado pela participação. Bom, gente, vamos falar de tragédia. Infelizmente, né, tiroteio na Califórnia deixa vários mortos. Uma reunião sindical na Autoridade de Transporte do Vale de Santa Clara, em San José, na Califórnia, foi palco de um tiroteio que deixou vários mortos, incluindo o atirador. Polícia e bombeiros estavam no local. A resposta das forças da autoridade foi rápida, uma vez que o edifício da Autoridade de Transporte fica ao lado das instalações da polícia. O prefeito de Santa Clara, San Licardo, disse que o atirador já não é uma ameaça, garantindo que a área do ataque estava sendo evacuada com várias pessoas recebendo cuidados médicos no local. A polícia do condado pediu também que o público se mantenha afastado da autoridade do transporte em San José. A agência local de notícia Mercury News referiu-se à existência de vários mortos, incluindo o autor dos disparos. O tiroteio deu-se no parque de estacionamento de veículos elétricos de transporte público do Centro de Controle da Autoridade de Transporte, fechado ao público. A polícia acredita que o atirador tinha um cartão de acesso de funcionário ao local. Outra hipótese é ter arrombado um portão, disse Brand Childress, da Autoridade de Transporte. Pedimos as orações de todos. O caso está sob investigação e a área vedada, enquanto o ataque é apurado. Infelizmente, né, gente? Acontece. Infelizmente, a gente vai estar... Estamos num mundo que as maldades aparecem e a gente, como veículo de comunicação, tem que trazer também essas informações. Indo para a rede social, mandar alô para Gilmara da Creche. Oi, Gilmara, tudo bem? Abraçando a Gilmara, a gente quer abraçar todo o pessoal que está no Jardim São Paulo. É isso mesmo, né, Gilmara? Estou falando errado, não?
Que bacana, hein? Um abraço pro pessoal ali também do Santa Clara, o pessoal do bairro Jardim Alvorada também, né? Sejam todos aí bem-vindos ao Jornal de Alfenas. A Gilmara escreveu, muito boa as notícias. Muito obrigado, Gilmara. Gente, eu vou pro intervalo comercial, já volto trazendo mais notícias aqui no Jornal de Alfenas. Eu tô voltando. Estamos de volta com o Jornal de Alfenas. Pessoal, eu quero mandar um alô agora especial para a polícia, né? Para a Polícia Militar, Polícia Civil, para a Polícia Federal. Essa polícia que trabalha sério para trazer a segurança, né? Para todo o nosso Brasil. Vamos globalizar para o nosso Brasil. Em especial, eu estou falando com o pessoal da polícia porque nós vamos trazer agora uma matéria, gente. Uma matéria onde está acontecendo mudanças, né, para serem votadas lá em Brasília. E os delegados lá do Rio Grande do Sul, né, entraram em contato conosco hoje, gravaram uma entrevista exclusiva para o Jornal de Alfenas e estão aí preocupados com essa mudança. Então, não só o pessoal do Rio Grande do Sul, mas é um tempo aí de todos nós do Brasil ficarmos atentos a essas possíveis mudanças que podem atrapalhar o serviço da polícia, os trabalhos da polícia. A Associação dos Delegados de Polícia do Rio Grande do Sul manifestou ter preocupações a respeito da proposta de mudanças do Código de Processo Penal que tramita no Congresso Brasileiro. Um dos pontos abordados pelos delegados é a parte do texto que se refere à investigação defensiva, pois não é explicado regulamentações que possam controlar tais ações. Da forma como está, possivelmente irá causar danos à polícia judiciária na condução do inquérito, assim como ao processo. Por isso, é necessário cautela e debate sobre o assunto, afirmou o segundo presidente da associação, Rodrigo Pullman. Pullman é o segundo vice-presidente financeiro da associação e delegado da 4ª Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa em Porto Alegre. E falou com exclusividade para o Jornal da TV Grava. Sou delegado de polícia, atuo aqui na 4ª Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa em Porto Alegre. E também sou representante, né, sou atual segundo vice-presidente financeiro da Associação dos Delegados de Polícia do Rio Grande do Sul. Com relação à alteração do CPP, né, o que tem, de certa forma, trazido um incômodo, né, com relação às alterações. Em especial, a questão da investigação defensiva. Nós não somos contra, que o advogado, usando, né, de todas as possibilidades que tem, possa defender, né, o seu cliente.
Inclusive, isso ocorre diariamente. Recebemos solicitações do próprio advogado, ou até mesmo por via judicial, né, de pedidos da defesa para que a polícia, enfim, cumpra algumas diligências. Então, o acesso, né, a atos de investigação, de certa forma, o próprio advogado os tem, só que ele faz por intermédio da polícia. A exclusão do reconhecimento facial fotográfico também é um motivo de discordância para a entidade. Segundo o presidente da associação, o delegado Pedro Carlos Rodrigues, retirar o reconhecimento fotográfico como prova pode limitar cada vez mais as formas de investigação. Reconhecemos o argumento que por vezes pode induzir a discriminação racial, porém isso não representa a maioria dos casos. 20 horas e 30 minutos na cidade de Alfenas. Bom, indo para a rede social, mandando alô, mandando abraço, né? Para Gilmara, que realmente falou que está lá no Jardim São Paulo. Muito obrigado, Gilmara, por estar conosco, né? O Rodrigo Thomas também está assistindo com a gente, né? Além do Rodrigo, vamos ver aqui se tem mais pessoas aqui assistindo. A Patrícia Pereira. Olá, Patrícia, boa noite. Seja bem-vinda ao Jornal de Alfenas. Pessoal, eu vou para rapidão para mais um intervalo comercial, 30 segundos, e eu já volto com o último bloco do nosso jornal de hoje, com mais duas notícias importantes. Eu já estou voltando. Te disse 30 segundos, foi muito rápido o nosso intervalo, e a gente vai voltar agora com uma notícia, infelizmente, mais uma vez de Covid-19, sobre esta variante, né, que já está, variante da Índia, que já está aqui no Brasil, infelizmente. O Instituto Adolfo Lutz identificou um caso da variante proveniente da Índia. O caso foi identificado em um morador de 32 anos da cidade de Campo dos Goitacazes, no Rio de Janeiro, que viajou para a Índia e desembarcou no aeroporto de Guarulhos no dia 22 de maio. Esse passageiro circulou pelo aeroporto de Guarulhos, fez um exame RT-PCR para detecção do novo coronavírus e, antes de obter o resultado, embarcou para o Rio de Janeiro. De lá, seguiu para o campus do Goitacazes. Segundo a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, o passageiro embarcou da Índia para o Brasil com um exame negativo para o novo coronavírus. Ele fez o exame de RT-PCR 72 horas antes de embarcar. Exigência prevista para todos os passageiros. O exame deu negativo e ele não apresentava sintomas da doença. Quando desembarcou no aeroporto de Guarulhos, ele não relatou aos agentes da Anvisa que apresentava sintomas. O resultado positivo só ocorreu em solo brasileiro quando ele fez um novo exame por conta própria. Somente ao final da noite do dia 22 de maio, após sair o resultado do exame, é que a Anvisa foi informada pelo laboratório sobre o passageiro. A Secretaria Estadual de Saúde foi então informada pela Anvisa de que o teste feito pelo passageiro no aeroporto deu positivo para Covid-19. Essa amostra foi encaminhada para o Instituto Adolfo Lutz, que fez o sequenciamento genético e constatou se tratar da variante indiana.
Bom, cuidado redobrado, né? Eu acredito que agora as prefeituras, todos os estados vão aí fazer as barreiras, né? Tem cidade no Brasil que está fechando, né? Aqui no interior de São Paulo, aqui em Minas. Então, é preciso redobrar os cuidados. Pessoal, nós vamos trazer agora a última notícia do jornal de hoje. É uma notícia até... O pessoal vai acompanhar conosco, ó. O mercado da cachaça registra queda de consumo. Sabe por quê? Por causa da pandemia. Vamos conferir. O setor de cachaça, que segundo dados do Instituto Brasileiro da Cachaça, IBRAC, emprega atualmente cerca de 600 mil empregos diretos e indiretos no país, registrou queda de 23,8% em 2020, sendo a maior registrada nos últimos 5 anos. Os dados da queda são do relatório anual da Euromonitor International, líder global no fornecimento de pesquisas de mercado. O tamanho de mercado de cachaça no Brasil em 2020 foi de 399 milhões de litros. De acordo com Carlos Lira, diretor executivo do IBRAC, a queda é o resultado de vários fatores. Em especial, o fechamento de bares e restaurantes em virtude da crise da pandemia de Covid-19, que afetou diretamente o setor de cachaça, que tem nesses locais os seus principais canais de distribuição. Ainda de acordo com a Euromonitor International, a cachaça representa mais de 72% de volume do mercado de destilados no Brasil. O país registra hoje cerca de 1.086 estabelecimentos produtores de cachaça e aguardente em 835 municípios, dados do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. E assim a gente encerra mais uma edição do Jornal de Alfenas. Amanhã nós temos um encontro novamente às 20 horas. Se você for sair de casa, já sabe, use máscara, mantenha o distanciamento social e o álcool em gel sempre, tá bom? Fiquem com Deus, uma ótima noite para vocês. Se cuidem, viu? Cuidado com a Covid. Boa noite.